Fala aí pessoal, tudo bem? Aqui fala Matheus trazendo mais um vídeo. E bom pessoal, nesse vídeo um vlog trazendo uma vez aqui que os jogos de computador morreram porque meu computador queimou a placa de vídeo. Caso o computador da NBL dos meus pais, eles deixam eu mexi assim, mas não era nem por ter baixado os jogos. Ele já sabia que ia dar vídeos, mas deixava, se deixava. Eu vou poder trazer só vídeos de PS2, não com qualidade muito boa, mas é pro gasto e vídeos de PS. Peraí, pessoal. Pessoal, acho que eu ouvi um barulho aí bem suspeito. Viu? Peraí. Tá meio silêncio. Ai, meu Deus. Pessoal, eu só vou poder trazer vídeos de PS2 da câmera de vídeo. Eu não vou poder centralizar assim na TV. E eu só jogo no computador só no próximo ano, que 8 de junho é meu aniversário. Estão ouvindo esse barulho? Estão ouvindo? Oi? Sim, mas jogos de computador só no próximo ano, que 8 de junho é o meu aniversário. E eu vou pedir um notebook, que no aniversário os pais podem dar qualquer coisa, né, sem pestanejar. Mas bom galera, eu vou finalizando aqui o vídeo, que o clima aqui tá meio tenso. Peraí, deixa eu ver quantos minutos tá. 2 minutos, por favor, né? É muito pouco. Vou mostrar aqui um pouquinho do meu quarto, né? Aqui essa é a minha cama. Caderno aqui, que eu uso pra ir pro colégio, né? Tô tendo prova. Aí a barra fica meio tensa aqui, meu módulo. Ó, quarto bimestre. Aqui a minha cama, né? Aqui tá a cama da minha irmã, que eu divido o quarto com ela. Que gosta de Pepe, hein, velho? Aqui o ventilador, né? A televisão, que eu não vou usar pra gravar os vídeos, né? É outra televisão já que eu vou usar. Aqui eu estou da minha irmã, a marca da minha irmã no carnaval. O Pikachu. O guarda-roupa. O relógio ali. Que horas é agora? Horas... o relógio tá parado, eu esqueci. Peraí. Pessoal, eu vou postar aqui mais outro vídeo que eu vou postar. Vou mostrar a televisão que eu tô usando aqui pros meus vídeos. Putz, grila, só 4 minutos, velho. O negócio fica tenso, né? São 4 minutinhos de vídeo, né? Pois é. O vídeo mais curto do canal, eu acho. Mas é isso aí. Se você gostou, deixe um like aí. Adicione os favoritos para ajudar a divulgação no canal. Compartilhe aí nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, outras coisas, Bing, Ask, essas coisas. Me siga lá no Twitter, me curta no Facebook. Instagram não vou postar, eu ainda não tenho, mas eu vou fazer. Aí, enquanto eu vou fazer uma sériezinha aí, e eu vou botar de Minecraft, acho que próximo ano ainda, e eu vou botar um cantinho do não sei o que nem a gente faz o Tazecraft, essas coisas. Quer dizer, o Tazecraft não faz, mas eu vou botar o cantinho dos domadores, os cantinhos do matadores de boss, essas coisas.
Aí vocês deixam lá seu desenho, eu mostro aí pro pessoal do vídeo. É isso aí. Falou, valeu, xablau.